amigos. Grande abraço para todo mundo. Estamos começando mais um Canal Esportes pela TV Mar Canal 25, emissora da organização Anon de Melo. Você vai saber no programa de hoje como é que foi a primeira partida da fase semifinal, das quartas de final, na verdade, da Copa Sul-Americana. Ontem tivemos um jogo desta fase de quartas de final e que você vai acompanhar aqui nesta sequência do programa, como foi que as duas equipes entraram em rota de colisão e quem ganhou uma vantagem, se é que nós podemos dizer assim, uma vantagem para garantir acesso para a semifinal da competição. Defensor e Huracán se enfrentaram ontem, você já vai ver alguns momentos desse jogo. Vamos acompanhar também os detalhes da preparação do CRB para enfrentar o Paysandu. O CRB que perdeu um dos seus principais jogadores desta caminhada pela permanência na Série B do Campeonato Brasileiro. Ontem, após exame realizado pelo Departamento Médico do clube, o volante Somália teve uma lesão confirmada. O jogador vai precisar passar por um período de avaliações, um período de reclusão para poder voltar ao futebol. Isto significa que o atleta está fora do Campeonato Brasileiro da Série B. Também nós vamos trazer as manchetes da Gazeta, as negociações que acontecem nos bastidores com o CSA e as possíveis contratações que o Azulão deve ter em 2016 e também as notícias do futebol pelo Brasil, já que neste meio de semana nós teremos Copa do Brasil. Ontem tivemos Série B do Campeonato Brasileiro e já você vai ver os gols das partidas realizadas aqui pelo Brasil na abertura de mais uma rodada e encerramento também de outra, já que nós tivemos um jogo isolado, válido pela 32ª rodada, e você já vai poder acompanhar todos os detalhes de mais uma rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. Tudo isso e muito mais você vai saber a partir de agora. É o Canal Esportes que está apenas começando. Vamos a um rápido intervalo, mas continue aí, porque voltamos já. Hoje em dia a gente compartilha tudo, as fotos do fim de semana, aquele vídeo engraçado e até declarações de amor. Chegou a hora de compartilhar algo bem mais importante, vida. Os estoques dos bancos de sangue estão em baixa. Vá ao hemocentro mais próximo e mostre sua solidariedade. Doe sangue, compartilhe vida. Uma campanha do Hemoal Maceió e Hemoar Arapiraca. Secretaria de Estado da Saúde, Governo de Alagoas. Nos leva mais longe. Esse ano, a Santa Casa reafirmou o nível 3 de acreditação com excelência. E continuamos a acreditar que podemos ser melhores. Doutor Arthur Gomes Neto, diretor técnico médico CRMAL 2503, RQE 1874. Promoção de aniversário Galpão Sofisticato. Sofá retrátil 10 de R$ 149,90. Toda loja com 30, 50% de desconto real. Nas compras à vista acima de R$ 1.999, você ganha uma linda poltrona. Galpão Sofisticato. Avenida Menino Marcelo 280. Agora sim, começando o Canal Esportes na manhã desta quarta-feira. Lembrando que esse meio de semana será meio de semana de Copa do Brasil, fase semifinal da competição. O Santos joga contra o São Paulo e o outro jogo é a partida entre o Palmeiras do Fábio Salsicha contra o Fluminense, né? Jogos que acontecem nesta quarta-feira e você vai acompanhar amanhã todos os detalhes e os gols dessas partidas que serão realizadas hoje. Olha, ontem nós tivemos a Copa Sul-Americana. Andamento da competição, as quartas
quartas de final. O detalhe é que tivemos um jogo apenas pela Copa Sul-Americana, o duelo entre Huracán e Defensor. Opa, Huracán e Defensor, né? E nós vamos trazer a partir de agora detalhes desse confronto isolado que definiu a classificação do Huracán para a próxima fase, para a fase semifinal. Vamos dar uma olhadinha, então, nos momentos desse jogo. A partida terminou 0-0 e você, a partir de agora, vai acompanhar alguns momentos dessa partida. Vamos acompanhar. Pois é, o jogo foi realizado no Uruguai. O Huracán havia vencido o primeiro jogo por 1-0 e você está acompanhando lances do jogo de ontem, tá certo? São lances do jogo de ontem, a partida terminou 0-0. Você acompanhou aí, bola na trave. Olha aí, mais um lance do jogo. Teve essa oportunidade aí, o defensor com o seu uniforme roxo, teve a oportunidade, né, de fazer gol, mas não aproveitou essas oportunidades aí. O jogo foi muito duro, certo? Um jogo muito duro mesmo, essa partida entre Huracán e Defensor que você está acompanhando aqui no Canal Esportes. Mais lances desse duelo. É a fase semifinal da Sul-Americana. Felipe. Aí teve esse lance aí que os jogadores do Defensor pediram pênalti, o árbitro não marcou. Muitas oportunidades o Defensor. E aí a comemoração do Huracán. Aí a comemoração do Huracán, né, Filipão? Você viu ali a comemoração dos jogadores do Huracán pela classificação para a fase semifinal da Copa Sul-Americana. Foi na raça essa classificação do Huracán e você viu os detalhes aqui no Canal Esportes. O detalhe também que nós temos que citar é que ainda nós teremos jogos envolvendo inclusive clubes brasileiros, já que a Chapecoense e o Atlético Paranaense são os únicos representantes do país, dos 8 que começaram, né, aqui no Brasil, ainda que continuam com o sonho de conquista da competição. A Chapecoense, que perdeu para o River Plate no primeiro jogo pelo placar de 3-1, enfrenta hoje na Arena Condá, em Santa Catarina, o River Plate, jogo da volta. Lembrando que o River, nesse jogo, pode até perder por um gol de diferença, né? E mesmo assim estará classificado. Se a Chapecoense vence por 2-0, aí a Chapecoense se classifica pelo gol marcado lá em Buenos Aires. Então, é importante o fato de não sofrer gols para o clube brasileiro no jogo desta noite. Se o River fizer um gol, aí a situação se complica, porque a Chapecoense terá que fazer 4 para poder conquistar a classificação. Porque se fizer 3-1, aí vai igualar o resultado do primeiro jogo, onde o River venceu por 3-1, e aí teremos a decisão por pênaltis. O Sportivo Luqueño, que perdeu o primeiro jogo pelo placar de 1-0, jogará em casa contra o Atlético Paranaense do Gordinho Walter. O jogo será hoje à noite também, às 8 no horário de Brasília, 7 da noite aqui no horário local. E é uma parada dificílima para o Atlético Paranaense, porque vai jogar na casa do adversário, que precisa apenas de uma vitória. Se o Atlético Paranaense fizer gols, aí vai ter uma oportunidade de seguir adiante da competição. Ou seja, vai ampliar essa oportunidade. Por quê? Porque se fizer um gol, vai forçar a equipe do Sportivo Luqueño a ter que fazer 3. Né? Então, é importante o fato do Atlético Paranaense fazer gols no jogo desta noite contra o Sportivo Luqueño. E o último jogo é o Santa Fé contra o Independente, vai ser realizado amanhã em Bogotá, na Colômbia. Santa Fé, que jogando na Colômbia, é um adversário duríssimo. O primeiro jogo entre as equipes, o Santa Fé já venceu pelo placar de 1-0, vai entrar em campo jogando em casa, podendo até empatar para poder conquistar a classificação para a fase semifinal. Então, o Huracán foi o primeiro classificado para a semifinal da Copa Sul-Americana e os outros 3 nós vamos conhecer durante essa semana. Hoje, quarta-feira, 2. Pode ser 2 brasileiros, Chapecoense e Atlético Paranaense, que enfrentam o Sportivo Luqueño, no caso do Atlético Paranaense, e o River Plate, no caso da Chapecoense. E amanhã, o Santa Fé enfrenta o Independente em casa, podendo também ser
o último classificado para a semifinal da competição. Daqui a pouco nós vamos trazer mais detalhes e trazer gols aqui no futebol brasileiro, já que ontem tivemos rodada da Série B do futebol nacional. Mas ontem também na CBF, vou pedir meu querido Felipe que vá buscar esse material, está aí separado já certinho, né? Vamos quebrar um pouquinho o protocolo, né, dessa sequência aí que nós tínhamos separado. Ontem na CBF, é isso aí mesmo, ontem na CBF uma reunião envolvendo dirigentes de clubes, mais uma vez o assunto que ficou ganhando destaque foi a Liga Sul Minas Rio, que deve de fato acontecer em 2016. A CBF não vai se opor à decisão dos clubes em fazer essa liga, porém, existem ressalvas. Vamos acompanhar. Olá, para você ligado na CBF TV. Hoje foi dia de assembleia na sede da Confederação Brasileira de Futebol para discutir a criação da Copa Sul Minas Rio. O secretário-geral Walter Feldman falou sobre o assunto. Encerramos nesse momento a Assembleia Geral Extraordinária convocada pelo presidente Marco Polo para discutir a questão relativa à Liga Sul Minas Rio e à Copa Sul Minas Rio. E os senhores presidentes das federações, por unanimidade, decidiram que a CBF não se opõe à realização dessa competição, nem à eventual vinculação com a Liga Sul Minas Rio, desde que os elementos centrais de organização do futebol brasileiro sejam devidamente respeitados. Eu me refiro à questão dos estatutos, sejam eles de caráter estadual e nacional, bem como aqueles relativos à estrutura internacional do futebol. Como todos sabem, nós temos uma vinculação direta com a Conmebol e com a FIFA, com as suas regras e disciplinamento interno, bem como um calendário que fosse respeitado devidamente desde que foi publicado a partir do mês de agosto desse ano de 2015. Aí sim, se essa competição estivesse enquadrada do ponto de vista da agenda devidamente, sem nenhum conflito com os campeonatos estaduais, a Libertadores, a Copa do Brasil, e respeitando os elementos da pré-temporada e de direito dos trabalhadores de tempo de 60 horas até uma outra partida, tudo isso poderia equacionar o problema e essa Copa poderia vir a ser aprovada. Nós vamos manter o nosso diálogo para que essas dificuldades possam ser resolvidas e em breve uma competição dessa qualidade possa ser aprovada em nosso país. Pois é, aí o secretário-geral da CBF, falando dessa competição, fez algumas ressalvas a respeito da realização, mas é preciso dizer que só o fato dos clubes entrarem com essa ideia já é um aspecto importante no engrandecimento do futebol brasileiro. Agora precisa ser uma competição organizada para poder ganhar credibilidade. Vamos falar de Copa do Brasil. Hoje nós teremos duas partidas. Vamos dar uma olhada então nos confrontos que nós teremos nesta quarta-feira envolvendo os semifinalistas do futebol brasileiro. Das quatro equipes, uma delas ficará com uma das vagas na Copa Libertadores da América do ano que vem. Santos e São Paulo se enfrentam. No primeiro jogo, o Santos venceu e venceu bem, né? Construiu uma boa vantagem, o 3-1 na primeira partida. Dá direito ao Santos para esse jogo de hoje na Vila Belmiro de poder até perder em casa para poder chegar à final da competição. O Palmeiras perdeu o primeiro jogo para o Fluminense no Rio de Janeiro pelo placar de 2-1. Hoje, o Fluminense joga pelo empate, mas se o Palmeiras fizer apenas 1-0, estará classificado para a final da competição. Então existe aí uma enorme possibilidade do Palmeiras e Santos fazer essa final na Copa do Brasil, mas o Fluminense, eu acredito que na situação de São Paulo é um pouco mais difícil, mesmo se tratando de um clássico, mas a situação do São Paulo é um pouco mais difícil para poder chegar à final da competição. Agora, Palmeiras e Fluminense, não. A condição está praticamente em aberto entre esses clubes. Mas para falar melhor a respeito desse confronto entre Santos e São Paulo, vamos trazer a participação dos personagens, né, dos jogadores que falam desse compromisso, esse jogo importante, esse duelo hoje à noite, que vai definir o primeiro finalista da Copa do Brasil. Vamos trazer então a participação dos jogadores no São Paulo, no Ricardo, no Santos. O São Paulo fala a respeito do Breno, né? Nós vamos trazer o Breno como o personagem dessa participação aqui no Canal Esportes, onde ele vai falar a respeito das dificuldades do jogo de hoje à noite contra o Santos. Vamos ver. A gente tem que entrar bastante concentrado. Como eu falei, a gente sabe das dificuldades. O Santos sabe realmente jogar dentro do seu mando de campo.
Mas a gente tem que chegar, uma hora eles vão ter que perder, uma hora eles vão ter que dar um passo para trás. Então a gente tem que ser corajoso, mostrar que a gente tem sim essa possibilidade de fazer o primeiro gol, fazer o segundo e aí botar fogo na partida. É isso que a gente vai fazer. Eu acho que a gente, lógico que a gente tem a responsabilidade muito grande, mas a gente tem que chegar lá e demonstrar um bom futebol, porque só assim a gente pode almejar alguma coisa e classificar para a final. Muito bem, aí a participação do Breno, gostei, viu, Felipe? Gostei. Mas o Breno falando a respeito das dificuldades. No Santos, o Ricardo Oliveira falou também que o compromisso contra o São Paulo é um compromisso muito difícil. Ricardo Oliveira, que vive grande fase nesta temporada, fazendo gols, e é uma das principais peças dessa reação do Santos na temporada. Vamos ver. Sei que a concentração, se não for igual do primeiro, vai ser maior. Porque a gente não vai cair nesse engano de achar que já estamos na final, porque o futebol reserva muitas situações surpreendentes. E a gente respeita muito a equipe do São Paulo, respeitamos muito a equipe do São Paulo. Sabemos que fizemos um resultado importante, sim. Mas é um jogo de 180 e agora resta o segundo tempo aqui na Vila Belmiro. Temos essa vantagem de decidir em casa com o apoio do nosso torcedor, com uma vantagem que conseguimos no primeiro jogo, mas que nós não vamos entrar em campo pensando nesse resultado feito no Morumbi. Nós vamos entrar em busca de um resultado positivo a nosso favor, porque nós queremos chegar na final da Copa do Brasil. Seria impossível a gente fazer isso, cara. Esperar o adversário por causa de uma vantagem feita no primeiro. Até porque foge da nossa característica. O Santos não sabe jogar desse jeito. Nós não vamos esperar, nós não vamos passar essa confiança para o adversário de forma alguma. Nós não vamos defender um resultado que foi feito no primeiro jogo, ainda que sabemos que é favorável a nós. Pode ter certeza, nós vamos dentro de casa com o apoio do nosso torcedor. Nós vamos em busca de uma vitória, com certeza. Muito bem. Ricardo Oliveira, jogador do Santos, que participou aqui do Canal Esportes, falando dessa sua previsão para o jogo desta noite contra a equipe do São Paulo. Vantagem muito boa do Santos, é preciso dizer isso, mas o clima de oba-oba não está tomando conta dos atletas santistas. Vamos a um rápido intervalo agora. Próximo bloco você vai acompanhar os gols da Série B do Campeonato Brasileiro, as notícias do futebol de Alagoas. Tem muita informação ainda nesta edição do Canal Esportes. Continue conosco. Voltamos já. Aplicativo IMA Denuncie e ajude a combater com sigilo absoluto os crimes ambientais no estado. IMA e Governo de Alagoas. Trabalhando sério, a gente chega lá. Tem coisa na vida que a gente nunca esquece. Como aquele café quentinho pela manhã. O abraço apertado daquele velho amigo. A criançada brincando no final da tarde. O cuscuz maravilhoso que a gente sempre quer mais. O nascimento do terceiro filho, celebrado igualzinho ao primeiro. Aquele bolo quentinho e delicioso para comemorar a formatura da sua filha. É difícil esquecer desses bons momentos. Mais difícil ainda é esquecer os sabores que marcaram esses bons momentos. Coringa, forte como o povo nordestino. O quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo.
mais de 50% vendido em apenas 2 meses. Venha descobrir por que o Riacho Doce Beach Residence conquistou tantas pessoas. Visite o decorado e conheça um empreendimento com infraestrutura incomparável, serviços exclusivos e 100% de apartamentos com vista para o mar. Riacho Doce Beach Residence é para investir, é para morar, é para veranear. Construção e incorporação Teto e Rava. Mas não deixe de visitar nossos museus, bibliotecas, centro artístico e monumentos históricos. Mergulhe na cultura de Alagoas. Visite o Museu Palácio Floriano Peixoto e viva um pouco da história do governo do nosso estado. Com objetos decorativos de época, além de diversas obras de arte, antigas e atuais, de artistas alagoanos. É seu, você tem que conhecer. Legal, estamos de volta aqui com o canal Esportes na sequência da programação da TV Mar Canal 25. Ontem nós tivemos uma partida, um duelo válido pela 32ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série B. A partida foi entre Paraná Clube e ABC. E um empate aconteceu, né? O ABC na zona de rebaixamento, o Paraná querendo também sair de uma situação incômoda. E esse acabou sendo o resultado de 0-0. O resultado onde, eu repito, fechou a 32ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série B, que foi iniciada na semana passada, na última terça-feira. O porquê desse jogo ter sido realizado ontem? Porque o ABC atrasou, né? Na verdade, o voo acabou atrasando e o ABC foi muito prejudicado. Então, a partida foi remarcada para ontem. Então, 0-0 foi o jogo no estádio Durival de Brito e Silva, na capital paranaense, mais precisamente em Curitiba. O Santa Cruz jogou no Mundão do Arruda. O Santa Cruz, de olho no G4, enfrentou a equipe do Criciúma. E olha que o Santa Cruz, mesmo se vencesse, não entraria no G4, por estar 4 pontos atrás da primeira equipe, que ocupa a 4ª colocação na classificação geral, que é o Bahia. Mas ontem o Santa Cruz fez o seu dever e se aproximou do tão sonhado grupo de acesso para a Série A no próximo ano. E os gols dessa vitória do Santa, você vai ver agora aqui no canal Esportes. Aí o primeiro gol da partida, marcado aos 15 minutos do primeiro tempo, Bruno Moraes. Jogada pelo lado direito, cruzamento rasteiro. E o Bruno Moraes fez 1-0 para o Santa Cruz. O jogo foi no estádio José do Rego Maciel. O segundo gol do Santa, o gol da vitória, veio no segundo tempo com o Raniel. Aos 30, 29 minutos do segundo tempo. Final, Santa Cruz 2, Criciúma 0. O Oeste jogou em Osasco, né? Já que não está jogando em Itápolis, é em Osasco que o Oeste está mandando seus jogos nesta Série B do Campeonato Brasileiro. E enfrentou a equipe do Luverdense, que também vem fazendo uma campanha regular neste Campeonato Brasileiro da Série B. O Oeste, um time de altos e baixos, que luta para poder permanecer na Série B, mas que em casa é um adversário chato, difícil de ser batido. Vamos ver o gol da vitória do Oeste. Vamos acompanhar. O gol foi marcado por Mazinho, aos 17 minutos do primeiro tempo. Está acompanhando aí no rebote do goleiro. O gol da vitória do Oeste. Mais uma vez o lance. A jogada trabalhada pelo meio. O passe rasteiro. A bela defesa do goleiro, o goleiro Edson, do Luverdense. Mas no rebote o Mazinho, quase sem ângulo, chutou e fez o gol da vitória do time paulista, venceu o Luverdense pelo placar de 1-0. Agora a gente vai dar uma olhada na classificação, né? Ah, ontem nós tivemos também jogo? Tivemos também, não foi mais um jogo, não foi, Felipe? Ah, rapaz, é verdade, o América Mineiro também jogou contra o Boa Esporte, olha só. Fui traído aqui pela força do vento, né? Fui traído pela força do vento. O América Mineiro jogou contra o Boa Esporte, rapaz, ontem também, olha só. Deixa eu só buscar aqui informações dessa partida, porque o América Mineiro venceu
A vitória trouxe mudanças na parte de cima na classificação geral da Série B do Campeonato Brasileiro e você já já vai poder acompanhar que tipo de mudanças são essas que a Série B vai passar agora com essa vitória do América Mineiro. Vamos, antes de trazermos essa situação, vamos trazer os gols desse jogo, vamos trazer os gols dessa partida para você que acompanha aqui o Canal Esportes ficar bem informado com essas notícias que nós estamos trazendo, as informações e os gols da Série B que acabaram acontecendo nos jogos de ontem pela competição. Vamos ver, vamos lá, vamos acompanhar. Aí o primeiro gol do América Mineiro, o jogo foi realizado no Estádio Municipal de Varginha. A falha na saída de bola do Boa Esporte. A defesa do goleiro, no rebote, o toque para dentro. 1-0 para o América Mineiro. Boa Esporte na zona de rebaixamento, né? Situação crítica do Boa. O time da terra dos ETs ainda diminuiu. Aliás, aí empatou o jogo, né, na verdade. Fez 1-1. Com esse toque de cabeça. Primeiro gol foi marcado por Richarlison, do América Mineiro. Tassiano empatou para o Boa Esporte. E o gol da vitória veio com Leandro Guerreiro. No segundo tempo, a jogada pelo lado esquerdo. A bola não saiu. Valeu, né, o esforço. E o Leandro Guerreiro, com esse toque, fez o segundo gol do América Mineiro. O gol que definiu a partida final, América Mineiro 2, Boa Esporte 1. Esse foi o placar final. Olha só, a classificação da Série B do Campeonato Brasileiro, depois desses jogos que nós mostramos ontem, pela 33ª rodada da competição, ela teve uma mudança na sua classificação, principalmente na parte de cima. Vamos dar uma olhada. O Botafogo permanece como líder com 62 pontos. Só que o América Mineiro ganhou uma posição, que foi a posição do Vitória. E agora é o segundo colocado com 57 pontos. Agora o detalhe é que o América Mineiro tem um jogo a mais. Em terceiro, Vitória com 57. Em quarto, Bahia com 54. Santa Cruz pulou para quinto, tem 52. Está muito perto de confirmar essa classificação. O Sampaio Correia é o sexto com 50, em sétimo o Paysandu com 49, em oitavo o Náutico 49, em nono o Bragantino 48. Luverdense está em décimo, 48 pontos, 11º o CRB com 44, 12º o Atlético Goianiense com 43. O Oeste é o 13º com 41 pontos, em 14º o Paraná com 40, 15º o Criciúma 39, o Macaé é o 16º com 38 pontos. E aí a zona de rebaixamento, que ainda continua sendo formada por Ceará, 32 pontos, 6 pontos atrás do... 6 pontos atrás do Macaé. Boa Esporte também está na zona de rebaixamento. ABC e a equipe do Mojimirim. Dificilmente esses clubes saem. O Ceará, por exemplo, está 6 pontos atrás do Macaé, ou seja, precisaria de 2 rodadas para poder sair dessa situação incômoda na Série B do Campeonato Brasileiro. 32 o Ceará, 17º, 18º o ABC com 28, 19º o Boa Esporte com 24 e o Mojimirim com 22 é o lanterna da competição. Vamos dar sequência aqui ao Canal Esportes, trazendo mais notícias. Lembrando que a Série B terá o prosseguimento na sexta-feira e seu encerramento, o encerramento da 33ª rodada, no próximo sábado. As manchetes da Gazeta, que circula em Maceió, em todo o estado de Alagoas, na manhã desta quarta-feira, dia 28 de outubro. Vamos trazer, então, o que é que a Gazeta traz como destaque hoje. Vamos acompanhar. Somália tem lesão na patela. Isso é no CRB. William Cordeiro não comparece a treinamento e levanta a maldição da lateral direita. Exame de ressonância indicou problema menos grave entre os problemas de joelho. E processo de recuperação não é cirúrgico. Porém, precisa de um período afastado das atividades. E esse período é em torno de 4 semanas. A Série B do Campeonato Brasileiro, é preciso lembrar, que termina no final do mês que vem. Estamos a um mês do encerramento das competições oficiais aqui no Brasil, né? No finalzinho do mês que vem, nós já vamos saber já aí quem foi o campeão da Série B, campeão da Série A, ou seja, daqui a um mês, só para lembrar.
Então, o Somália está fora, precisa de 4 semanas, 1 mês só para poder se recuperar e depois voltar ao trabalho com bola, tudo, então está fora da Série B. O Orlando City, clube do craque brasileiro Kaká, anunciou amistoso contra o Flamengo. O confronto será no dia 15 de novembro no Maracanã. Oficialmente, o Botafogo quer manter o uruguaio Álvaro Navarro. Para isso, o clube formalizou uma proposta de renovação de contrato para o atacante. Rafael Tenório reafirma que CSA virá forte para a temporada 2016. Direção azulina confirma que reforços para o time só serão revelados no dia 14 de novembro. No futebol de 7, Gole Gole é o campeão. Decisão do campeonato foi realizada no último domingo. Coruripe não mantém técnico Evandro Guimarães, que voltou para o Vitória da Conquista. Ainda nas manchetes da Gazeta, Liga tem que cumprir regras, é o que diz a CBF. A Assembleia Geral aprovou a realização, Primeira Liga, competição organizada pela Sul-Minas Rio, foi por unanimidade. Gustavo Feijó participou do encontro. Mande Neymar no processo. O processo da Diz, movido na Espanha, obteve mais uma vitória. A mãe do jogador Neymar, Nadine Gonçalves, foi incluída no processo de transferência do jogador para o Barça. Na Escócia, Diego Hipólito volta a ser titular do Brasil na final do Mundial de Ginástica hoje. Ronaldo está com moral, prestígio. O atacante brasileiro Ronaldo Nazário entregará o Hall da Fama do futebol italiano na categoria jogador estrangeiro. Ele é o primeiro brasileiro a receber esta homenagem. Jogou na Inter de Milão, né? Fez muito sucesso por lá e pelo Milan da Itália. Finalistas da Copa do Brasil serão conhecidos hoje, já falamos desse assunto. No FIFA, oito pré-candidatos seguem na disputa. O Zico desistiu, também já tratamos desse assunto ontem. E o Guerreiro é chamado para a seleção do Peru. Em 2015, ele foi o maior goleador da Copa América. Para a gente fechar o Canal Esportes de hoje, vamos trazer o material publicitário da Galo TV, que dá dicas para que você possa se associar ao Clube de Regatas Brasil, que é um dos principais clubes do Nordeste e que é o maior representante de Alagoas, hoje, né, em atividade, por estar fazendo parte do seleto grupo das 20 equipes que integram a Série B do Campeonato Brasileiro. Vamos ver. Fala aí, nação regatiana, aqui é o Somália. Gostaria de convidar você a ser sócio torcedor do Galo. Eu sou sócio para ajudar o clube, para contribuir com o clube. Como torcedor apaixonado que eu sou desde pequeno, eu, no meu ponto de vista, a vantagem fica em segundo lugar. Ah, eu vejo a possibilidade de ajudar o clube de regatas brasileiras. Você, como sócio, você já ganha no preço do ingresso. Você contar 3 jogos no mês, quando o ingresso às vezes acaba R$30, já é mais do que o sócio hoje que você paga. Então você já tem de volta com o ingresso, além de vários benefícios que o torcedor de vantagens dá para você, as empresas conveniadas, que são várias. Então é um motivo onde você é um investimento e onde você tem um retorno para isso. Então não há uma forma melhor de você ajudar o clube. Aí, torcedor do Galo, chega mais perto, seja sócio-torcedor do CRB, que juntos somos mais fortes. Mas o principal motivo para mim ser sócio é que eu posso ajudar o Clube de Regatas Brasil, além de ir ao campo, de torcer, mas contribuir para que o clube possa crescer. Isso aqui foi a melhor coisa que eu já fiz pelo meu CRB, como torcedor apaixonado do Galo da Praia. Pois é, tá aí o material publicitário. Eu acho interessante um trabalho de marketing que está sendo construído pelo CRB, e eu espero que esse trabalho também seja tão agressivo com os outros clubes, principalmente com o CSA, que vem com uma proposta audaciosa no próximo ano. Olha, e para fechar o Canal Esporte de hoje, vamos trazer essa matéria que engenheiro alagoano diz ter superado desconfianças para erguer o estádio Rei Pelé. Matéria que já circula aqui no Globoesporte.com, dizendo que Vinícius Maia Nobre conta detalhes sobre a obra inaugurada em 1970 e alerta para a falta de manutenção. Não se pode relegar nosso melhor estádio ao esquecimento. Nos 45 anos do estádio Rei Pelé, esse daí acabou sendo um dos principais responsáveis pela construção do estádio e disse que enfrentou muitas dificuldades na época para poder
poder erguer esse maior palco do futebol de Alagoas, onde ele hoje olha com muito carinho esta situação. Assim nós vamos encerrando o Canal Esporte de hoje. Vem aí na sequência, Cortando com Ariel Fernandes. Teremos um novo encontro amanhã para falar de uma maneira mais ampla do esporte. Mas durante o dia, na programação da TV Maracanal 25, nós teremos novos encontros aí para poder tratar de outros assuntos. Um grande abraço para você. Amanhã, a partir das 8, conto novamente com sua audiência. Fica com Deus. Tchau, tchau.